Cobró un poco de baja, que emoción para ti. Mucho leo. Y dice que tú, te paso todo, confiando, chorar para una punta izquierda. Hoy con todo, chingón para acá, chingón para acá. Cobra como Dieguinho. Atenção para a jogada do coro de atrás com o Guaçuano. Foi para a bola. É, equipe do Guaçuano. Já se prepara. O Emerson já faz a cobrança dentro da grande área. Sobrou com o Thiago Solano. Registrando aqui uma presença importantíssima dos torcedores de Mogi Guaçu. Olha a jogada do Guaçuano. Cruzamento, saiu o goleiro. É, o São Francisco. É com essa. Aliás, se mantém sendo lotado, né? O Guaçuano. Olha a jogada. Sobra aqui com o Thiagão Chulapa. Deu na defesa e a lateral para o fundo de atrás. O Guaçuano fazendo a cobrança. Já fez a cobrança. Sobra ali e vai fazer. Fez o arremesso dentro da área, chegou Chulapa, cabeceou para trás, não conseguiu, já sobra aqui, novamente o Thiagão Chulapa, mais o... Ivan, Luizinho, Edson, Ronaldo, Fátima, Eric, Manuel e o Zé Newton.